Desmaterializar algo consiste simplesmente em alterar o grau da vibração original. Eu modifico aquilo que eu estou julgando, falando, sentindo, visualizando psicossomaticamente todos os dias, para materializar o mesmo princípio concentrado no pensamento do fim desejado. Como que eu faço isso? Viva como se fosse. E se fosse realidade, como que você se sentiria? Então eu projeto e trago esse pensamento para o aqui e o agora, tá? Outra coisa. Olha como é que o universo é super inteligente. Olha como, como o universo é... Se você tanto quer um carro, o teu desejo é um carro, e você está lá todos os dias visualizando, pensando e sentindo, eu quero muito esse carro, mas ele não acontece. O que, que você está informando para o universo? Que você não tem a frequência de falta. E é isso que a gente faz o tempo todo, né? Agora, pense o seguinte, se você tem esse carro dos sonhos na garagem, o que você faria todos os dias? E se esse carro já fosse realidade, o que você faria antes de dormir? Criador, obrigada pelo meu carro. Né? Sabe como é que eu fazia? Eu pensava, e se eu já tivesse isso, como me comportaria? Eu trazia esse comportamento agora. Eu não ia ficar imaginando, sentindo, visualizando. Eu iria fazer isso como se fosse real. Obrigada pelo meu carro, obrigada pelo meu sucesso, obrigada por quem eu sou. Então, quando eu digo obrigada, eu estou colocando frequência positiva, frequência alta. E quando eu estou visualizando com medo, eu estou na frequência baixa, ok? Vamos lá, então. Esse aqui eu já falei. Como funciona, então, a lei? É um fenômeno da natureza, essa lei existe e ela vai funcionar independente se você quiser ou não, tá? Então, esse aqui a gente já explicamos, né? Então, o primeiro conceito é que é uma lei física, quer você acredite ou não, é a realidade funcionando dessa forma para 8 bilhões de pessoas. E o segundo conceito é que a vibração que eu tenho está criando toda a realidade que eu vou experienciar. Esse é o slide exatamente do lençol cósmico do universo, lá do experimento da dupla fenda. É a energia toda, onda partícula. Tudo aquilo que possui energia possui força de atração. Eu vou atrair conforme aquilo que eu penso, aquilo que eu sinto. São 70 mil pensamentos por dia. Por que que criamos as mesmas coisas o tempo todo? Porque 90% dos pensamentos são repetitivos. Eu pensei hoje, 90% igual a ontem. 90% igual a anteontem. 90% igual a semana passada. O que eu estou criando? Mais do mesmo. Mais do mesmo. E aí eu não mudo, eu não altero, eu não faço nenhuma modificação na minha vida. Ok? E aí, nós temos esses 20 a 70 mil. E o que que eu vou co-criar, então, se 90% é igual a ontem, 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 ontem? Eu vou criar o que é predominante. E o que é predominante é minha angústia, é meu medo, é a escassez, é a falta, é as contas. O que está predominantemente na minha mente é o que eu vou criar. Então, a consciência, ela... Mais o pensamento, mais o sentimento, eu criei a frequência que eu estou emanando e tudo aquilo que eu vou experienciar. Onde o nosso foco de observador consciente, onde o nosso foco, a energia vai para onde o foco está. Você está focando na riqueza que você quer ter ou nas contas para pagar? Conta aumenta a conta. Era isso que eu fazia. Lembram? Eu sou rica, mas eu passava o dia inteiro angustiada, com medo, chorando. E isso criava, porque a energia da minha consciência estava nesse foco. Ei,
espera! Se você gostou desse conteúdo, curta o vídeo, compartilha com os teus amigos, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para receber todas as novidades. Um beijo!